Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, meus queridos. Aqui é a professora Andréa Santos, de Língua Portuguesa. E conforme o combinado lá no nosso roteiro de estudos, hoje nós iremos estudar os capítulos 15 e 16, ok? Por quê? Porque tanto no capítulo 15 quanto no capítulo 16, a abordagem é a mesma. Iremos falar sobre subordinação, ok? Bem, no capítulo 15, nós iremos falar sobre o período composto por subordinação. E no capítulo 16, vamos falar sobre as orações subordinadas substantivas. Tá bom, meus amores? Bom, vamos lá? O que seria um período composto por subordinação? Bom, inicialmente, né, é preciso afirmar, reafirmar, melhor dizendo, que em um período composto, as orações podem estar coordenadas ou subordinadas, ok? Bem, a coordenação, como já foi visto anteriormente, né, ela é caracterizada pela ordenação de orações sintaticamente independentes, né? E a subordinação, ela é caracterizada, né, pela dependência, né, de orações a uma oração principal, sendo que as orações subordinadas, né, elas desempenham funções sintáticas em relação à oração principal. Então, é possível concluir, então, que o período composto por subordinação existe uma hierarquia, tá? Com a oração principal, né? Existe uma hierarquia, né? Então, com a oração principal sendo a subordinante e as orações que vão desempenhar funções sintáticas, né? Sendo chamadas de subordinadas, ok? Foi? Vamos lá então? Bem, sabemos também que o período composto por subordinação, ele se divide em três, tá? Ou seja, nós temos três tipos de orações subordinadas. São elas: substantivas, adverbiais e adjetivas. Ok, pessoal? Sendo que no capítulo 16 nós vamos focar primeiramente nas orações subordinadas substantivas, ok? Bom, então eu trouxe o conceito. O que seria uma oração subordinada substantiva? Então, as orações subordinadas substantivas são aquelas que possuem papel de substantivo e podem exercer as funções sintáticas de sujeito, de predicativo, de complemento nominal, de objeto direto, objeto indireto e de aposto também. Então, nós vamos ver cada uma dessas funções sintáticas. Vamos lá? Bom, as orações subordinadas, né, substantivas, elas são introduzidas também pelas conjunções integrantes, tá, pessoal? Então, fiquem atentos, tá? Fiquem atentos, ok, alunos? As orações subordinadas substantivas, elas sempre serão introduzidas pelas conjunções integrantes que ou se, ok? Então não posso deixar de falar isso. Agora vamos prosseguir. Vamos começar falando, né, da primeira oração subordinada. Exatamente. É a oração subordinada, no caso, a oração subordinada substantiva subjetiva. Mas por que que ela tem esse nome de subjetiva? Por que que ela recebe esse nome? Justamente porque ela vai exercer o valor de sujeito lá da oração principal. Por isso, tá? Então agora vocês vão perceber que essa oração subordinada substantiva, ela vai desempenhar a função sintática de sujeito da oração principal. Então vamos ver aqui quatro situações em que isso vai acontecer, isso pode acontecer, né? Isso vai ocorrer. Vamos lá? Letra A, com verbos na voz passiva analítica. Então percebam só esse exemplo. Leiam comigo esse exemplo. Foi combinado que Edu participaria do teste. Então eu tenho aqui, né, o verbo na voz passiva analítica, né? Foi combinada minha locução verbal, não é isso? Que Edu participaria do teste. Então vocês perceberam, né, que aqui eu tenho um caso de uma oração subordinada substantiva, né, exercendo na função sintática de sujeito, né? Então aqui
foi combinado que Edu participaria do teste. Então, vocês podem perceber que a partir dessa conjunção integrante que é que começa a minha oração subordinada substantiva, né? Então, a minha oração subordinada substantiva é essa daqui, ó. Que Edu participaria do teste, tá? Então, toda essa oração subordinada substantiva, ela está exercendo a função sintática de sujeito. De sujeito de quem? Da oração principal. Quem é a oração principal? Foi combinado. Então, aqui eu tenho a minha oração subordinada substantiva, subjetiva, simplesmente por ela estar atuando, né, na função sintática de sujeito. Porque lá na oração principal não tem sujeito, né? Nós só temos só uma locução verbal. Foi combinado. Né? Tem um verbo na voz passiva analítica, né? Então não tem sujeito. O sujeito vai justamente, né, a oração subordinada substantiva é ela que vai atuar na função sintática, né, de sujeito da oração principal. Foi combinado, ok? Então que Edu participaria do teste. Olha Edu aí, ó. Olha aí, tá vendo Edu dentro da oração dentro da oração, né, subordinada substantiva, né? Então toda essa oração ela vai atuar na função sintática de sujeito da oração principal, tá bom? Letra B. Vai acontecer também quando, né, quando nós encontrarmos verbos na voz passiva sintética. Então observe só esse exemplo. Sabe-se que Edu e Felipe eram amigos. Então sabe-se é a minha oração principal. Que Edu e Felipe eram amigos é a minha oração subordinada substantiva, certo? Toda essa oração subordinada substantiva, ela vai estar atuando na função sintática de sujeito da oração principal. Quem é a oração principal? Sabe-se. Então eu pergunto a vocês, tem algum sujeito dentro da oração principal? Não, não tem. Eu só tenho um verbo na voz passiva sintética. Sabe-se. Essa é a minha oração principal. Não tem sujeito. Então a oração subordinada substantiva que Edu e Felipe eram amigos, vai atuar na função sintática de sujeito dessa oração principal, ok? Sabe-se que no caso eu tenho um verbo aí na voz passiva sintética, ok, pessoal? Foi? Outro caso, outra situação, com verbos de ligação mais predicativo do sujeito. Exemplo: é importante que os alunos andem juntos. Então, é importante. É a minha oração principal, ok? Que os alunos andem juntos é a minha oração subordinada substantiva. Bem porque, né? Bem porque essa oração está sendo introduzida, né, pela conjunção integrante que. Então, é a partir desse que começa a minha oração subordinada substantiva, ok? Então, vamos lá. Na oração principal, é importante. Tem algum sujeito? Não, não tem sujeito. Não é isso? Aqui na minha oração principal, eu só tenho o verbo de ligação, né, que no caso é a forma verbal é, e eu tenho o predicativo do sujeito, que é a palavra importante, mas eu não tenho sujeito. Então, dentro da oração principal não tem sujeito. Então, toda a minha oração subordinada substantiva, né, que os alunos andem juntos, vai estar exercendo a função sintática de sujeito da minha oração principal, ok? Por isso que nós chamamos de oração subordinada substantiva, subjetiva. Ok? Mais um exemplo. Com verbos intransitivos na terceira pessoa do singular. Exemplo. Convém que os alunos se ajudem. Então, convém é minha oração principal. Que os alunos se ajudem é minha oração subordinada substantiva. Não é isso? A partir do que, né? Começa a minha oração subordinada substantiva. Agora vamos lá. Lá na minha oração principal, né? Convém, eu tenho um verbo intransitivo, né? Aqui eu tenho um verbo intransitivo, né? Sendo assim, está na terceira pessoa do singular. Então não tem sujeito. Sendo assim, então, né? É a minha oração subordinada substantiva. Que os alunos se ajudem, vai estar exercendo a função sintática de sujeito dessa minha oração principal, né, que no caso é convém, ok? Por isso eu chamo de oração subordinada substantiva subjetiva. Tá bom, pessoal? Outro exemplo. É fundamental que você chegue antes à reunião. Então, é fundamental é minha oração principal. Que você chegue antes à reunião é
é a minha oração subordinada substantiva. E ela vai estar exercendo a função de sujeito na oração principal, é fundamental. Por quê? Porque é fundamental, tem um verbo de ligação e tem um predicativo do sujeito, que é a palavra fundamental. Então, não tem sujeito aí dentro da oração principal. Por isso que a minha oração subordinada substantiva, ela vai estar exercendo a função sintática de sujeito dessa oração principal, que no caso é fundamental. Ok? Fácil, né? Vamos para agora, vamos para a segunda, né? Predicativa, né? Então vamos lá. Bom, o que seria uma oração subordinada substantiva predicativa? É aquela oração subordinada que vai exercer a função sintática de predicativo do sujeito, ou seja, aquilo que se revela sobre o sujeito da oração. Ok? Vamos ver aqui um exemplo. Nosso desejo é que ela vencesse o campeonato. Então, nosso desejo é minha oração principal. Foi? Que ela vencesse o campeonato é minha oração subordinada substantiva. Ok? Bom, o que que acontece? Lá na oração principal, nosso desejo é, né? Vocês podem perceber que nós temos o sujeito, não é isso? Nosso desejo, não é isso? Esse sujeito está acompanhado também de um verbo de ligação, que é a forma verbal é, não é isso? Bom, lá na minha oração subordinada substantiva, que ela vencesse o campeonato, é tudo aquilo que eu estou revelando sobre o meu sujeito da oração. Quem é o sujeito? Nosso desejo. Por isso que a oração subordinada substantiva, que ela vencesse o campeonato, ela está exercendo a função sintática aqui, né, de predicativo do sujeito, né, por estar revelando algo sobre o sujeito da oração, que está lá na oração principal, ok? Por isso eu tenho uma oração subordinada substantiva predicativa, que ela vencesse o campeonato. Ok, pessoal? Podem perceber, inclusive, que essa oração subordinada substantiva também está sendo introduzida pela conjunção integrante que. Bom, todas as vezes que essa conjunção integrante que iniciar a nossa oração, nós já temos ali uma oração subordinada substantiva, né, pessoal? E ela é predicativa por estar revelando algo sobre o sujeito da oração. Quem é o sujeito da oração? Nosso desejo. Está lá na oração principal. Ok? Vamos agora para a próxima, completiva nominal, né? Então, o que seria uma oração subordinada substantiva completiva nominal? Bom, é aquela oração subordinada substantiva que vai estar exercendo a função, né, sintática, a função sintática de complemento nominal, tá? Ou seja, é essa oração subordinada substantiva que vai completar o sentido de um nome. Quando eu falo nome, estou me referindo a um substantivo ou um adjetivo, que vai estar lá na oração principal, tá? Vamos ver. Sendo que essa minha oração subordinada substantiva, ela sempre vai ser iniciada por uma preposição, tá bom, pessoal? Então vamos ao exemplo. Temos fé de que a humanidade pare de destruir o planeta. Então vamos primeiro separar as orações. Quem é a oração principal? Temos fé. Essa é a oração principal. De que a humanidade pare de destruir o planeta é a minha oração subordinada substantiva, ok? Bem, porque nós temos aqui a conjunção integrante que. Mas e essa preposição de? Simples, a preposição de, ela faz parte da oração subordinada substantiva. Ela vai junto com a conjunção integrante, tá bom? Bom, temos fé, é minha oração principal, foi? Então vamos lá, vamos fazer uma perguntinha agora para o nome fé. Vocês perceberam que a palavra fé é um substantivo, não é? Não é isso? Então vamos lá. Temos fé de quê? Em quê? Temos fé de quê? Olha a resposta. Olha a resposta, vou completar o sentido agora, hein? Ó, temos fé de quê? De que a humanidade pare de destruir o planeta. Então,
toda essa oração subordinada substantiva, ela completa o sentido, né, do substantivo fé, que está lá na oração principal. Sendo assim, toda essa oração subordinada substantiva, ela está exercendo a função sintática, né, de complemento nominal. Então, nós temos aqui uma oração subordinada, não é isso? Uma oração subordinada substantiva, completiva, nominal. Ok, pessoal? Ficou claro? Simplesmente pelo fato de toda a minha oração subordinada substantiva, né, estar completando o sentido do substantivo fé. Temos fé de quê? De quê? De que a humanidade pare de destruir o planeta. Ok? Ficou claro? Bom, próximo. Objetiva direta. Então, o que seria, ó? O que seria uma oração subordinada substantiva objetiva direta? É aquela oração subordinada substantiva que vai estar exercendo a função sintática de objeto direto de um verbo que vai estar lá na oração principal, tá? E sem a presença de preposição. Vamos ver aqui um exemplo. Desejo que vocês sejam felizes. Vamos primeiro separar as orações. Quem é a oração principal? Desejo. Essa é minha oração principal. Que vocês sejam felizes é minha oração subordinada substantiva, ok? Está introduzida pela conjunção integrante que, ok? Ótimo. Então vamos lá. Vamos fazer uma perguntinha para a oração principal. Vamos lá. Tem sujeito? Sim. Quem é o sujeito? Eu. Eu desejo. Só que esse pronome pessoal eu está em oculto, né? Não aparece. Então é elíptico. É um sujeito elíptico. Mas nós sabemos que esse eu está escondidinho, né? Então tem sujeito. Ótimo. Então, vamos lá? Eu desejo o quê? O que eu desejo? Desejo o quê? Olha a perguntinha para o verbo. Agora eu vou completar o sentido do verbo. Quer ver só? Que vocês sejam felizes. Então, que vocês sejam felizes, né? É a oração subordinada que está completando o sentido do verbo desejar, né? Que está lá na oração principal. Não é isso? Sendo assim, né? Essa oração subordinada substantiva, ela vai estar exercendo, né? Ela vai estar exercendo a função sintática de objeto direto do verbo desejar, né? Porque o verbo desejar, ele é um verbo transitivo direto. Quem deseja, deseja alguma coisa. Deseja o quê? Ó, que vocês sejam felizes. Ele não exige preposição, por isso que ele é um verbo transitivo direto. Sendo assim, né, toda essa oração subordinada substantiva, ela vai estar atuando, né, na função sintática de objeto direto, né, de complemento verbal. Ela está completando o sentido do verbo desejar, né? Então, se o verbo desejar é um verbo transitivo direto, então esse complemento verbal, que vocês sejam felizes, que no caso é a minha oração subordinada substantiva, ela vai estar atuando também na função sintática de objeto direto, né? Por não existir preposição. Nem isso? Por isso que nós, né, nós classificamos essa oração como oração subordinada substantiva objetiva direta. Ok, pessoal? Agora, a objetiva indireta é diferente, né? Como que eu sei que uma oração é subordinada substantiva objetiva indireta? Quando ela, né, passar a assumir, a exercer a função sintática de objeto indireto do verbo que está lá na oração principal. E aí, né, com certeza vocês vão perceber que essa oração ela vai ser iniciada também por uma preposição. Essa oração subordinada, ela vai estar também acompanhada de uma preposição, tá bom? Vamos ver aqui rapidinho. Exemplo: o gerente precisa de que esteja tudo em ordem. Então vamos separar primeiro as orações. Quem é a oração principal? O gerente precisa. Essa é a oração principal. O gerente precisa. De que esteja tudo em ordem é minha oração subordinada substantiva, ok? Vocês perceberam que aqui eu tenho a preposição que, a preposição de, acompanhando a conjunção integrante que?
Isso. Essa preposição de, veja bem, vocês vão perceber agora por que que ela está aqui. Se eu falasse assim, o gerente precisa, teria sentido? Vocês iriam perguntar, o gerente precisa de quê, professora? Não é isso? Todos iriam fazer perguntinha para esse verbo, né? O gerente precisa de quê? Olha aí a perguntinha de quê? Perceberam a presença da preposição? Significa que o verbo precisar, ele é um verbo transitivo indireto, por exigir a preposição de. Sendo assim, toda a minha oração subordinada substantiva, de que esteja tudo em ordem, vai estar atuando na função sintática, né, de objeto indireto. Exatamente, por estar completando o sentido do verbo precisar, que está lá na oração principal. Ok? Então, de que esteja tudo em ordem, é a minha oração subordinada substantiva, objetiva e indireta. Tá bom? Ficou claro? Olha a preposição de aí. Por isso que é objeto indireto. Ok? Função sintática de objeto indireto. Ok, pessoal? Agora a última, a positiva. Bom, como que a minha oração subordinada substantiva vai ser a positiva? Quando ela exercer a função sintática de aposto de um termo que está lá na oração principal. Vamos ver como isso acontece? Exemplo. Todos pensam a mesma coisa. Dois pontos. Que eu sou um vitorioso. Então, todos pensam a mesma coisa. Dois pontos. É minha oração principal. Ok? A partir da conjunção integrante que em diante é minha oração subordinada substantiva. Ok? Então vamos lá. Todos pensam a mesma coisa. Que eu sou um vitorioso. Perceberam que toda essa oração subordinada substantiva, que eu sou um vitorioso, né? Ela está servindo de aposto, tá? De um termo lá da oração principal. Tá? Quando eu disse assim, todos pensam a mesma coisa, dois pontos. Significa que vai entrar o quê? Uma explicação, uma definição, uma atribuição, que eu sou um vitorioso. Então, aqui eu tenho, né, uma oração subordinada substantiva, né, atuando na função sintática de aposto da oração principal. Por isso que essa oração subordinada substantiva, ela é classificada como apositiva. E como vocês perceberam, tem um sinal de dois pontos na oração principal. Significa que alguma atribuição, né, vai ser citada, né, lá na oração principal. Desculpem, lá na oração subordinada. E realmente foi que eu sou um vitorioso. Então, toda essa oração subordinada substantiva que eu sou um vitorioso, né, serve de aposto para a oração principal. Todos pensam a mesma coisa, dois pontos. Ok? Bom. Encerramos aqui, né, os nossos estudos falando sobre as orações subordinadas substantivas, tá? Pessoal, por favor, não esqueça de colocar os nomes e a turma aqui nos comentários, tá bom, meus amores? Desejo a todos bons estudos, fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!